Salve, salve, galerinha! DJ Gameplay com vocês, trazendo mais um Viva super vídeo. O maior esporte do planeta! Você que se liga na Globo, bem-vindo ao gigante da Pampulha, bem-vindo ao Mineirão! Mineirão lotado, para lá de 60 mil pessoas! Tá demais o clima no Mineirão! Então, entre no clima! Você vai curtir na Globo, Cruzeiro e Atlético Mineiro. É isso aí, é quartas de finais, é Mineirão lotado, torcida meio a meio. Quem vai vencer, Cruzeiro ou Atlético? Quem passa para a próxima fase? Deixa no comentário aí, ó. Comenta aí o placar, qual que vai ser o placar e quem vai ganhar aí para você, porque o Galo já está em campo, o Cruzeiro já está em campo. Os times aí se apresentam para a torcida, tiram foto. Vamos lá, vai começar mais uma partida para você. Já deixa aquele likezão maroto e compartilha com geral, hein? Olha a escalação do Cruzeiro aí, ó. Cruzeiro vem com tudo depois de uma pausa aí grande na Copa América, Cruzeiro e Atlético. Então já voltam se enfrentando num grande clássico pelas quartas de final aí da Copa do Brasil, hein? Então vamos lá, a seleção do Galo aí em campo também. Quem vai ganhar hoje, hein, galera? Sabe que clássico é clássico, né? Mas vamos lá, pra cima deles, Cruzeiro, pra cima deles, Galão da Massa. Vamos que vamos, quem vai vencer? Pra quem você tá torcendo? Comenta aí, ó. Vai começar a partida. Autoriza Bruno Arleu de Araújo. Você é muito bem-vindo. Tem bola rolando no futebol na tela da Globo. Rodriguinho. Lucas Silva toca mais à frente, vai distribuindo o jogo. Tenta a jogada. Fábio Santos. Tiará. Bola em profundidade. Ele bate. Gol do Atlético! É muito jogo, você acabou de dizer, Luiz. Quer dizer, tem que ter calma, tem que ter paciência, né? As oportunidades vão aparecer, precisa, na verdade, aproveitar quando elas aparecerem. Patrick acabou perdendo. Trabalhando com Elias. Trabalhou, linda bola. Toque de cabeça. Chega rasgando e tirando. Casares recupera o controle do jogo. E toma um toque de cabeça. Espetacular a defesa dele. Isso é mais que um gol, né, Luiz? Recoloca a bola em jogo. Aí ele toca no Robinho. Aí ele toca no Robinho. Luan.
Patrick. Aí se manda na direita. Esse é o Luan. Tentou aprofundar, a bola é boa. Tocou de cabeça. O goleiro defendeu. Defesaça, Luiz. A queima-roupa, tenta no canto. Defesaça. Fred, bola tocada na esquerda. Que toque. Bateu pro gol. Teve a chance de fazer. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, o dobro de velocidade. Chegou 4G+. Conseguiu trabalhar bem. Vai distribuindo o jogo. Faz um milagre. Botou do lado, ele esperou para fazer a leitura correta e saltou para fazer um defesão. Tocou de cabeça. Levanta o braço e apita, fim de papo no primeiro tempo. Não fez um primeiro tempo ruim, mas atacou pouco. Foi mais no contra-ataque, ele foi mais envolvido que o contrário. Agora, se ele definiu jogar assim, ele vai esperar um pouco. Ele não vai mudar no intervalo e vai esperar uns 15 minutos ainda. Bola rolando, está valendo, começa o segundo tempo. Comecinho do segundo tempo para você. Casares toca mais à frente. Levantou. Tira dali. E a bola vai saindo em lateral. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sadia, agora com 30% menos sódio. Chama na direita. Defendeu o goleiro! Bem demais o goleirão, né? Bem demais o goleiro. Clareou, bateu pro gol. E só não entrou de vale tudo porque teve humildade em gol. Aí ele toca no Robinho. Trabalhou, linda bola. Cruzamento. A bola é boa. Esse é o Luan. Bola tocada. Pé direito. Que isso? Inacreditável, Luiz. Que chance, hein? Vai ganhar a camisa. É, será que é pra camisa do Inacreditável Futebol Clube? Você daria a camisa, Caio, pra ele? Daria. É mesmo? Ah, tá debaixo do gol. Acho que deu meio que uma canelada na bola. Bola tocada na esquerda. Trabalhando com Elias. Futebol na Globo, aqui
a emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. A troca de um pelo outro. Tem que torcer para que esse que está entrando jogue tudo que ele sabe. Bola em profundidade. E a bola vai saindo em lateral. Fez uma ótima partida, Luiz. Acho que foi acima de boa, sabia? Não somente pela ajuda que deu pelo lado do campo, mas principalmente servindo como ponto de referência para a saída, com habilidade e velocidade. Ele bateu para o gol! Bebê, roubada de bola. Aí ele toca no Robinho. Boa bola. Luan. Jadson. Marcação aperta. Foi pro chão, é falta nele. Um chutão lá para ataque. Foi para fazer o corte. Casares. O juiz olha pro relógio, levanta os braços e apita. Tudo isso com aquele destaque especial você vê agora no Segue o Jogo. Vem aí Gustavo Villani e Caio Ribeiro. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, inscreva no canal, comenta, compartilha com geral aí, galera. Ó, infelizmente ficou 1-1 o jogo, mas é isso aí, hein? Tem um jogo da volta. E vamos lá, vamos que vamos daquele jeito. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu e fui!